Será Mubim News. Tá vendo aí a irresponsabilidade do povo, ó? Toca fogo numa coivara, como é que vem aqui o desmantelo, ó? Cavou! A gente estamos na comunidade de Engano aqui novamente, ó. O fogo tá chegando perto das casas aí, perigosamente. Quem tiver no grupo aí, puder ligar pros bombeiros, ó. Tem a vila de casa aqui, ó. Comunidade toda apreensiva aqui. As pessoas ali, ó. Todos preocupados porque as casas veio, o teatro das casas. Vai chegar nas casas aí o fogo, ó. Fogo muito pesado, ainda vem a ponta lá atrás, ó. Veja só aí, ó. Ali as casas, ok? Vendo? Pessoal, tudo se movimenta. Novamente aqui na comunidade de Engano, ó. Um incêndio. Um grande incêndio aqui que tá, se formou há pouco tempo, ó. E lá do Riacho Verde vim presenciar. Aqui nós estamos na vila, ó. Nas casas aqui, a pista passa ali. E tá vindo de lá pra cá. Muito perigoso aqui para as casas aqui e para as pessoas, né? Ó, veja só. O fogo tá vindo de com força. E ninguém sabe como é que vai ser não, viu? Olha lá, ó. Eita. E aí, galerinha, o fogo assim aqui em Engano, do Maurício. Queimando aqui na região do Neutro, tá? Região do Neutro queimando aqui. O gado tudo com medo, não tem que cantar botar o gado. Estamos aqui na pista aqui, é só. Estamos aqui reservando. Manda pra mim aí que é pra mim. Chicão aqui. Pro pessoal da... Todo mundo olhando aqui o fogo esse incêndio grande. Não é brincadeira não. Coisa tá feia, viu? Cuidado aí, que senão tu pode se prejudicar também, cara. É muito fogo. Sai de meia, sai de meia, sai de meia. Aquele carro.